E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana para vocês. Desta vez, estou aqui dentro do meu bunker. Exatamente, rapaziada. Vou estar trazendo mais um glitch muito bacana e muito fácil de vocês estarem duplicando massivamente. Mudou alguma coisa, rapaziada, em relação ao glitch passado de vocês estarem bugando lá no complexo através de uma missão dos golpes lá. Ok, rapaziada? Bom, para começo de conversa, esse veículo já tem que estar armazenado lá dentro do centro de operações. Para que esse carro não suma daqui, rapaziada, a gente vai abrir o menu de interação. Vamos estar fazendo alguma mudança em nosso traje para que a bolinha amarela, essa aqui, ó, tá? Carregue até o final. Para que quando a gente voltar aqui, o veículo possa estar no mesmo local que a gente deixou. Vou estar registrando aqui como chefe do Seguro Serve, tá, rapaziada? Vou pegar um veículo de chefe, lembrando que a gente não pode mais pegar em um veículo pessoal, ok? Vou pegar essa moto, a Sanches, tá? Que é mais rápido. E o meu complexo fica logo aqui do lado. Vou dar um corte no vídeo e tamo de volta. Bom, rapaziada, chegando no complexo, os requisitos para esse glitch, você precisa ter um bunker com centro de operações móvel, o veículo que você quer duplicar lá dentro, ok? Aqui no complexo, a quantidade de carro gratuito que você quer duplicar, tá? Lembrando que a gente precisa ter também um modo de mira diferente. No início do vídeo, vocês viram lá como que a gente faz para estar trocando, no modo história ou no modo criador, ok? É isso aí. Feito isso, rapaziada, pode ser aqui, ó, Fagios, pode ser LGRH8, tá? Eu vou fazer com esse revólver aqui, ok? Agora a gente vai lá para a sala do golpe. Já estamos aqui. Aqui, rapaziada, agora é muito simples. Vamos calibrar a tela. Vamos dar agora com botão PS, ok? Vamos estar clicando em cima de um amigo para estar seguindo. Tá? Vai começar a carregar essa mensagem aqui, rapaziada, ó. Tá? A gente vai confirmar essa primeira mensagem que vira agora, tá? Essa. E aí, vamos cancelar essa outra aqui, ok? Bom, tudo bem. Agora mudou por causa disso aqui, rapaziada, ó. A gente não precisa ter o golpe completo para a gente estar fazendo. Basta ter a preparação. Você clica em cima da preparação para estar iniciando. Ok? Agora é para valer. A gente vai dar botão PS duas vezes, ok, rapaziada? Para a gente poder estar seguindo o nosso amigo. Confirmo para entrar na sessão. Volto para essa tela. Confirmo com X para entrar na missão. Ok, rapaziada? Confirmo essa primeira mensagem e cancelo essa outra mensagem. A gente vai estar aqui nessa tela congelada, ok, rapaziada? Agora eu vou entrar aqui, ó, no menu de interação. Vou em gestão do complexo. Tela de planejamento e vou desligar. Volto com bolinha, vou com setinha para baixo, escolho um personagem do modo história e fico nessa tela aqui de saída, rapaziada. Cancelo com bolinha, novamente eu abro o menu de interação, ok? Vou em gestão do complexo, vou novamente aqui em tela de planejamento e vou estar ligando, ok? Desta vez eu vou estar ligando a tela de planejamento, espero ela carregar até o final, ok? Feito isso, bolinha para sair, setinha para a esquerda, rapaziada. Ok, já estamos bugados, ok? Agora a gente vai até lá a sala de segurança. Vocês vão notar que a gente está muito bugado. A gente vai estar atravessando as portas, rapaziada, aí, ó. Ok? Vou chegar aqui nos monitores e dar setinha para a direita. Vai dar uma bugada. A gente vai ficar aqui de 5 a 8 segundos. Bolinha para cancelar. A gente vai ficar invisível por alguns instantes. Para confirmar que está tudo ok, rapaziada, vocês puxem o telefone, ok? Ok. Se o telefone não ficar acessível, é porque alguma coisa deu errado, rapaziada. Agora a gente vai estar indo lá em um dos carros que a gente vai duplicar, tá? Nos carros gratuitos. Já peço vocês aí para ir dando like no vídeo
comentando, compartilhando e se inscrevendo no canal Capitão Caverna, ok, rapaziada? Vai dando essa moral pra gente aí, dê aquela força. Eu vou fazer com esse revolter, vejam a placa dele, 475 é o final. Vou dar uma acelerada e tudo vai bugar. Sem problema, tudo ok até aqui. Eu vou voltar lá na atendente, aqui do complexo, ok? Lembrando, rapaziada, para quem quiser fazer esse glitch aqui massivamente, tem que estar vindo aqui, ó, e comprando cervejas, tá? Essa a Pizzwazer aqui, ó, tá? Tem que estar comprando para poder estar fazendo o glitch de estar duplicando massivamente. Como eu vou estar duplicando somente uma vez para demonstrar para vocês, aqui, ó, para eu estar saindo, eu vou na Pegasus e vou solicitar o Buzzard de ataque aqui com a minha secretária, ok? Vou dar uma super acelerada aqui e vou até no meu bunker, aqui onde está o veículo que eu vou estar duplicando, é o vigilante, ok? O carro está aí, ok? Como não tem placa, rapaziada, tá? Mas de qualquer forma, ele pega a numeração daquele revolter lá. A gente vai estar salvando ele aqui dentro do centro de operações. Vai dar a mensagem de armazém lotado. Com certeza foi confirmada a duplicação. Ok? A gente vai voltar com esse carro para a vaga única do bunker. Tá? E se vocês quiserem continuar a duplicação massiva, como eu disse, vão precisar estar tomando as cervejas aqui, ok, rapaziada? Para poder estarem saindo aqui de dentro do bunker, tá? Então abrem aí o inventário e vem aqui em lanches, ok? E para garantir também que o carro não vai sair daí, abro o menu, faço alguma troca aí, algum personagem, do personagem, alguma coisa, algum item do personagem, para a bolinha laranja estar carregando, tá? Para esse carro não sumir dessa vaga aqui. Nesse caso aqui, rapaziada, como eu disse, para sair daqui de dentro é tomando as cervejas. No meu caso, como eu não quero mais duplicar, tá? Eu vou estar saindo através do golpe do Lester, lá do complexo que eu tenho aqui em mãos, tá? Eu abro aqui, ó, os vazamentos de dados. Eu vou clicar nele para eu poder estar indo diretamente para o complexo. Dando uma acelerada aqui no vídeo. De volta aqui. Eu vou estar vindo aqui novamente na minha secretária. Vou na Pegasus e vou solicitar o Buzzard somente para sair aqui de dentro do complexo. Vou descer aqui mesmo. Vou estar solicitando o mecânico o meu veículo que está lá dentro do centro de operações móvel. É a minha matriz. Aqui já chegou. Muito fácil, rapaziada. Muito simples. E aproveitem, rapaziada. Aproveitem porque continua funcionando. Com certeza. Tá aí, ó. Vou substituir aqui, ó, em cima da Fajo. Duplicação feita, rapaziada, aí, ó, muito simples, ok? Muito fácil e rápido. Então vai dando like no vídeo, comentando com os amigos, compartilhando, ok, rapaziada? Se inscrevendo no canal Capitão Caverna e não deixe de acionar o sininho para estarem recebendo as notificações do YouTube, ok? A qualquer hora, a qualquer momento que tiver uma novidade ou não, o canal Capitão Caverna estará trazendo para vocês, rapaziada. Obrigado e até a próxima, se Deus quiser, rapaziada. Valeu demais! Valeu!